chegou cometendo a falta, marcada a favor da equipe do Inter, Tantozinho na bola, vem bola no campo intermediário. Alô, gauchada, obrigado pelo rádio ligado, muita gente radicada aqui na Bahia, olha aí Chiesa, vem pra cima da marcação, deu de bandeja, pênalti, não deu, Marinho, pro gol! Pro gol! E gol! Do Vitória! Marinho! Coração de leão, número 7! Fraqueza, brigou pela bola o tempo todo pra cima do zagueirão, ganhou, recebeu o pênalti, juizão deu a lei de vantagem, Marinho, coração de leão de número 7, o bambu entrou, no goleirão Danilo Fernandes da equipe do Inter, a bola está lambendo a rede do goleirão, Marinho, coração de leão, número 7 é brocador, esse Vitória é brocador, tira aí a foto, aconteceu, virou manchete, hein, Negão Proibido! Méritos totais também para o Chiesa, que roubou a bola, partiu para cima do camisa 15 do Internacional, o Arthur que deu leite, tentou recuar no Danilo Fernandes e recuou, só que ainda tomou o toco o Chiesa e mesmo assim brigou com o goleiro do Internacional, sofreu pênalti, a bola sobrou para Marinho, de Marinho, tocou por cobertura, construindo a categoria de pé canhoto, deu tapa, largou o doce no fundo do gol do Internacional, para alegria do meu amigo Gerson Parceiro, para alegria de meu amigo, cara de sapo também que tá ligado na gente, Matheus Vinícius também tá ligado, Zay Lima está aqui no Barradão, me viu, me mandou um abraço, faça festa torcedor rubro-negro, é o primeiro gol do Leão, Marinho, segundo gol dele no Campeonato Brasileiro, primeiro do Vitória na partida aqui no Barradão, para alegria da torcida, aqui no Santuário Rubro-Negro, os trabalhos estão abertos, a história agora é outra, um para o Vitória, Marinho, camisa 7 num belo gol, 0 para o Internacional, em nome de Empina Nordeste, assistência técnica autorizada, Bosch na calçada e em Lauro de Freitas. No giro dos ponteiros do meu cronômetro, marcava galera, selado, rotulado, carimbaço, carimbaço, carimbaço do leão, passada de leão número 7 de Marinho, aos 4 minutos do primeiro tempo, vitória.